Desculpe, me alombra, me alombra. Quando se a insônia, insônia. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Essa porra toda de mim se pode esperar tudo menos isso. Cê tá pensando agora e o resumo é muito mais que uma longa história pra contar. Fala galera, beleza? Estamos nós aqui outra vez, iniciar um vídeo no canal, finalizando mais um dia, graças a Deus. Hoje acabei cedo, é 4 e pouquinho agora. Tá abafado. Tava chovendo, parou de chover. Você chega em casa, dá um grau na HR, tá tudo suja. Não sei se vocês já viram. Caiu aqui. Meio mole, né? Vai aparecer nos noticiários o caminhão desgovernado, os caras estão falando, né? Um carreteiro saiu batendo em todo mundo. Nossa, o troço tá meio molento. E eu não cheguei a ver o caminhão, mas é bem na rota que eu faço ali praticamente. Passou pela canaleta do ônibus ali, bem pertinho de onde que eu passo todo dia, né? Às vezes até passo por aquela rua, agora esqueci o nome da uma principal lá, que é Pedro Augusto, e uma outra lá que vai pra... Geralmente eu vou por baixo pela João Bétega, né? E ele passou também, que acho que ele saiu da BR, pegou a João Bétega e daí pegou a Carlos Gusto, e daí foi pra... Acho que passou pela Arthur Bernardes, daí saiu não sei se passou na Arthur Bernardes, mas daí saiu na linha do ônibus, né? Saiu atropelando todo mundo. Imagina estar na rua nessas horas aí, é um perigo. Mas eu vou deixar umas imagens aqui, quem não viu, vou mostrar ali. Não sei o que o motorista tinha, né? A gente não pode julgar também, mas algum BO deu, algum transtorno na cabeça dele, porque, nossa, eu vou deixar aqui daí, beleza? Eu vou virar a câmera para nós ir conversando. Precisamos aprender ele já. Ele passou no meio de 2 terminais e não pegou ninguém, graças a Deus. Ele veio lá. O caminhão estava desgovernado, foi sentido Pinheirinho, machucou muita gente. Esse carro aqui dessa moça, essa moça tá passando mal. Bateu no ônibus, pegou o carro ali, era para ter pego a gente também. Mas graças a Deus não se machucamos, né? E ele foi sentido Pinheirinho, tem uma moça nas ferragens lá na frente, um pouco mais longe. Meu Deus, bateu no carro lá, ó. Meu Deus do céu. Tem que alguém ligar pra polícia. Pegar Calma, calma. Vem fazendo estrago. Pegou o casquinho. Vai, mano, vai. Vai lá. Meu Deus. Emergência. Meu Deus, amor. Vida ou ao patrimônio, digite 0. Para denúncias sobre Covid, digite 1. Para acidentes de trânsito, digite 3. Para falar com o corpo de bombeiros, digite 4. Para ocorrências de perturbação de sossego, digite 5. Para denúncias em que o crime não esteja acontecendo nesse momento.
Deus, bateu no carro lá, ó. Meu Deus do céu. Tem que alguém ligar pra polícia. Pegar Calma, calma. Você faz um estrago. Vai, mano, vai. Vai lá. Meu Deus. Militar emergência. Para Meu Deus, amor. risco à vida ou ao patrimônio, digite 0. Para denúncia sobre Covid, digite 1. Para acidentes de trânsito, digite 3. Para falar Meu com o Deus, amor corpo do de céu. bombeiros, digite 4. Para ocorrências de perturbação de sossego, digite 5. Para denúncias em que o crime Meu não Deus do esteja céu. acontecendo nesse momento, Nossa, amor. Nossa, amor, deu uma batidona aqui, ó, o caminhão. Desgovernado. Caralho. Olha ali. Olha lá, ele bateu e tá fugindo de todo mundo lá, ó. Bateu. Pelo amor de Deus, amor. Olha aqui, ó. Bateu mais um aqui, ó. Ó. Caralho, que filha da puta, cara. Filha da... Pelo amor de Deus, cara, olha aqui também. Filha da puta, cara. Cara do céu, gay. Esse cara fez uma merda enorme, cara. Rapaziada, olha o caminhão. Olha o caminhão lá na frente. Tá pulando tudo as lombadas. Vamos ver qual que vai ser. Olha o estrago que ele fez. Então, galera, vocês viram as imagens aí? Estranho, né? Não sei o que o rapaz tinha. Foda, né? Que trabalhador também, né? Tá trabalhando. A gente não sabe o que pode ter acontecido, né? Ou o cara usou alguma droga, ou o que foi. Eu não cheguei a ver os noticiários, assim, eu só vi alguns vídeos que foi mandado. Daí na hora do almoço eu assisti, mas não chegaram a falar bem certo o que aconteceu, né? E agora à tarde eu ia passar lá, que eu passo perto da delegacia onde ele foi preso lá, mas é pra ver se o caminhão tava lá, né? Eu ia até mostrar, mas daí não saiu uma entrega que vai pra lá, então aí nem vou pra lá, no caso. Mas é complicado, né? Igual eu tava vendo nos comentários, mancha a categoria, com certeza, mas vai saber que o cara tinha, né? A sorte é que, graças a Deus, não acredito eu que não tenha matado ninguém, né? Não tenha dado vítima. Porque, pô, entre carro e caminhão, não sei se caminhão ele chegou a pegar, mas ônibus, foi 50 veículos. Ele foi de Ponta Grossa até aqui Curitiba. Sei lá quantos km. O cara rodou assim. Ele tava carregado de garrafa vazia, de aquelas Heineken, com uma garrafa dentro. Não sei se vai ter vídeo ali, mas uma garrafa ficou dentro. Derrubou tudo na rua. Imagina, a gente tá passando na hora, né? Agora não sei se o caminhão não é dele, não sei se a empresa tem seguro, imagina. O cara vai conseguir pagar tudo esses estragos aí por aí. Agora não sei se a gente tem seguro, alguém bater, o seguro cobre, não sei como é que funciona. Complicado, né? Mas estamos aí, de pé na patrola. O importante é ter o serviço e a gente correr atrás, né?
Então, eu tô vendo aqui eu ia parar a HR agora, na outra na outra semana ali, né? Pra mexer ali no cabeçote ali. Mas ela vai ficar uma semana parada, nós estamos sem caminhão reserva lá. E ainda firma, mas a da firma é complicado porque, nossa, ele já, você pegar, ele já desconto na hora, né? E ia pegar do colega lá, que daí ele dá pra pagar parcelado pra ele, né? Só que o outro colega vai ter que parar também o caminhão dele, aquele que bateram lá, né? O meu compadre, no caso. Ele vai ter que arrumar o baú dele. Então vamos estar sem carro reserva. Tava vendo, eu tava dando uma socarada ali nos cavaletes, cara. Acho que eu tenho que trocar os cavaletes do freio. Dá medo de apanhar a paralela e não aguentar, né? Mas segunda-feira eu vou ligar na Hyundai ela pra ter uma noção do preço, mais ou menos. Eu vou ligar na Autovan lá onde eu mexo, né? Pra ver se eles têm lá de uma qualidade mais ou menos, pra poder trocar. E trocar os pinos guia ali também, né? Porque vai gastando. E daí começa a soquear, daí que quebra os pinos. É que no vídeo não chega a pegar, mas fica uma bateção. Aí se você tá indo numa rua assim, meio com buraco e tal, nossa, tá uma barulheira. Se você vai freando assim, que precisa frear, não faz barulho nenhum. Eu vi o pessoal furar ali, colocar um parafuso ou levar um torneiro pra fazer, mas daí acho que sai até mais caro. Mas vamos ver, vou vendo lá. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje aí. Pra não se alongar muito aí. Só mais pra conversar um pouco mesmo e falar, né? Acontecido ali, com a carreta ali. É complicado, né? Mas a gente vai saber o que passa na cabeça da pessoa, né? Beleza? Agradecer a galera inscrita no canal aí. Quem não é inscrito, se inscreve. Deixa lá seu like, alguma dúvida aí, alguma sugestão de vídeo, pode deixar lá que a gente sempre tá lendo, beleza? Fica todos com Deus aí, tudo de bom. Até o próximo vídeo. Valeu!